família, será hoje mais um vídeo pra vocês, rapaziada. Gravei um vídeo mais cedo, mas o áudio saiu péssimo, rapaziada. Foi um motovlog topado. Pra quem chegou agora no canal, rapaziada, seja bem-vindo. Já se inscreve, se tá gostando do vídeo, deixa o like. Compartilha pra geral aí, rapaziada, pra gente bater 60 inscritos que tá chegando. Então, família, pra vocês que tá acompanhando o canal há muito tempo aí, obrigado por estar aqui de volta, trazendo mais um vídeo depois de muito tempo. Pra galera que acompanha o canal aí, sabe que eu trabalho viajando, rapaziada, aí fica meio complicado de trazer vídeo aqui pro canal. Mas, família, tô aqui de novo, trazendo aquele motovlogzão noturno, aquele rolê noturno. Marcar com a galera aí do Pilotos Unidos, os mandrakes, pra fazer aquele rolezão, descer lá pra rua do Grau, lá em Itapuranga, pra lançar aquele grau louco. Então, família, pra quem já é de antigo, olha aí a novidade. Painel voltou, família, painel voltou, vai até melhorar, né? Às vezes você quer saber qual velocidade eu tô, às vezes pra mim também, né? Questão de radar, essas coisas, né? Eita, muito veio. Poxa, bem na hora que eu tô saindo dessa chuva, mano. Poxa, olha o sol lá todo, velho. Para ali no posto. Pra gente que anda de moto, rapaziada, a chuva é perdido, velho. Dá uma paradinha aqui no posto. Eita, frio. Dá uma paradinha aqui no posto. Dá um tempo aqui pra chuva passar. E aí melhorar a visão. E eu acho que vai invernado, família. E é lá na 13 de julho agora, pra quem é de Aracaju, sabe onde é que eu tô falando. E da onde eu tô aqui lá no João Alves, daqui no João Alves, daqui pra lá é um chão massa, né? Poxa, família, já volto aí com esse vídeo pra vocês. A chuva agora deu uma aliviada, rapaziada. Tem cuidado que essa pista molhada é osso. Liga a garganta já. Uma molhadinha que eu peguei, velho. Como eu tava falando, família, eu fiz um vídeo de manhã, porém tava sem essa proteçãozinha para chuva, até para gravar mesmo debaixo d'água, e saiu muito vento. Tô sem o microfone ainda, né? Na luta do microfone, para melhorar o vídeo para vocês. Aí o que acontece? Aí eu tentei fazer sem essa capinha, para ver se até o áudio ficava melhor e a imagem também, né? Será que tá boa aí? Limpando aí os olhos de vocês. Aí pegou muito vento, pegou muito vento. Aí eu fiz um vídeo adiantado, só botei no status rapidão. Pra você que não me segue lá no Instagram, vai estar aí o meu Instagram aparecendo aqui embaixo. Elis Araújo, segue lá, rapaz. Só não esquece de deixar aquele like. Comenta bastante aí, família, ideia de vídeo pra que eu esteja trazendo aqui no canal. Trollagem, pra fazer com minha esposa, fazer com meus amigos. E também tá vendo uma trollagem. Zinho, Mago do Grau, Zinho. Então, família, eu vou começar agora a trazer uma trollagem aqui no canal. Eu tenho que gravar muito vídeo esses dias, família, até porque... Eita! Pega a visão, filho da... E gravar muito vídeo porque eu tô achando que próxima semana eu vou voltar lá pro Pará. Aí tem que trazer uns vídeos pra pelo menos estar soltando um por semana, família. Pra não deixar o canal parado, eu fico doente, família, o canal parado. E lá não dá pra me trazer conteúdo de moto, dá pra trazer uns vlogs. Vocês querem que eu traga vlog no dia a dia lá?
Só comentar aí embaixo, falar comigo no Insta, conversar, e a gente traz conteúdo pra vocês. Tô até estranhando, tinha até 2 quebra-molas que arrancaram. Isso é melhor pra quem gosta de correr. Agora que o painel dá um funcionando, chega da outra vida no rolê noturno, nossa vida. Da outra vida, opa! Deixou eu. Não entende. Tudo bem, vamos lá, família. Só aquele vídeo tão rápido pra vocês. Pra quem tava com saudade aí dos vídeos. Mas mais um aí pesado. Já deve estar pegando muito bem. Eu vou evitar um pouco de correr. Até porque pra não pegar esse vento todo. Tem que providenciar urgente, família, esse microfone. Olha. Nem existe, nem existe esse play. Eu odeio andar de chuva, na chuva. Essas pistas molhadas, uma vez peguei uma bate pesada. Vai, brother. Querem ir lá domingo. Domingo lá na Rua do Grau. Vou ver se eu trago um motovlogzão de Honda, um rolezão de Honda. Aí fechado do bagulho. Meu parceiro Miguel, parabéns, ganhou lá um. Ganhou não, né? Comprou um Honda, família, amarelo. Só tem ele aqui em Sergipe, dessa curva.